Fala, rapaziada, começando mais um videozão top pra vocês. Estamos aqui em Londres, mais especificamente dentro de um estacionamento que tem muito carro absurdo, muito carro top. Eu já tô vendo alguns aqui, vocês já conseguem ver alguns aí também. Mas hoje viemos dar uma rodada aqui, procurar alguns carros, e eu já sei que tem assim, tem uma nave aqui dentro, tem um negócio absurdo aqui dentro que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo. Então partiu, deixa o like, se inscreve no canal e manda o vídeo para todo mundo aí. Então aqui estamos, aqui é a entrada do estacionamento. Eu já vi algumas coisas, mas não rodei tudo ainda, então a gente vai ver muita coisa junto aí, começando com esse Rolls Royce gigantesco que tá tampado aqui. Aqui já temos um Porsche 911-992, carreira 4 GTS. Aqui uma TDF 812, ó, desculpa, F12 TDF, é porque tem uma 812 lá também, então daqui a pouco a gente vai lá ver a 812 Superfast. Mas aqui uma TDF azul escuro, aí ó, TDF azul escuro, linda, maravilhosa. Aqui AMG GTR, mais um Rolls, esse aqui parece que eles estão cuidando dele aqui, dando um trato. Aqui tem um tipo um lava-jato, uma estética talvez, e aí ficam vários carros sensacionais aqui. A gente vai até tentar fazer um vídeo ali mostrando o serviço deles, como é que funciona, talvez até quanto custa e etc. Aqui AMG GTRzinha. E olha o que temos aqui no fundo. Esse vídeo vai ser mais corrido, assim, mais passado, porque é muita coisa. É muita coisa. Então eu vou andando, vocês vão acompanhando aí. Porsche SC. Mais um Porschezinho antigo aqui. Quem conhece deve estar falando: meu Deus, que carro sensacional. Eu, infelizmente, não conheço. E olha essa aqui, com placa árabe, cheio de carbono e capô de vidro. Você consegue ver o motor dela, a grade aqui em fibra de carbono, o símbolo, para-choque, vários detalhes em fibra de carbono. O carro é branco perolado e a placa do Qatar. Então bora dar sequência aqui, porque eu tô ansioso para chegar no final desse corredor aqui, que vocês vão surtar. Olha aí, uma Mercedes azul com amarelo, com não sei o que, com uma loucura. Mais Rolls Royce, Bentley, não sei, aqui tampado. E estamos chegando, gente. Estamos chegando num lugar excepcional. Aí, ó, aqui já temos a 812 que eu falei. 812 Superfast verde, roda hiper prata. O carro tá lindo também. Interior marrom, bem clarinho. A roda hiper prata, olha lá. Um marronzinho meio chocolate, né? Volante lado direito. Olha, e a GTS, agora que eu tô reparando. É a conversível 812 GTS, verde. Aqui temos uma Ferrari mais antiga. Não vou arriscar falar qual é, pra não passar vergonha. Mas aqui, ó, 512 BB, será que é isso mesmo? Pode ser que seja. Agora eu vou seguir aqui, que vocês vão ver quem tá ali na frente. Eu assustei quando eu vi, mas eu tenho que ir, né? Eu tenho que mostrar. Vamos lá. E aqui está. Já viram ali, né? Vocês já viram ali, né? Ei, menininho! Olha aqui, bem diante dos nossos olhos, um fuck Bugatti Chiron. Meu Deus do céu, olha isso, a roda, hein? Que coisa mais linda. Roda cromada, entrada de ar gigantesca aqui na lateral. Olha o interior dele, marrom, volante em couro marrom, as duas entradas aqui, ó. E o motor, olha lá, é B de cá, e aqui o 16.4. Olha a traseira. E ele é daqui mesmo, hein?
Ele é daqui de Londres, placa de Londres. Mano, é surreal estar do lado desse carro. É a primeira vez que eu vejo um assim de pertinho. Da outra vez que eu vi, ele estava passando no sentido contrário na rodovia. Então eu só vi ele passando. Mas esse aqui não, paradinho aqui para eu poder ver, pra eu poder admirar cada detalhe dele. Meu Deus, eu tô perplexo. E ainda tem muito estacionamento pra gente rodar. Então, agora eu vou fazer umas fotos dele aqui e aí eu volto com o vídeo lá pra frente. Então vamos dar sequência. Nosso Bugatti tá ali. Aqui temos uma McLaren carregando a bateria. Não consegui identificar qual McLaren é. Bentley, Porsche, mais Bentley, Rolls Royce. E aqui é a nossa rota de saída. Então depois eu volto nesse corredor aqui. Vamos rodar aqui para dentro, ver o que a gente acha. Aqui uma dupla de G63, mas essa aqui numa cor muito específica. Uma cor que eu acredito que nem tenha no Brasil. Um cinza parecendo aquele Schalk da Porsche. Sei lá, o da Audi lá. Esqueci o nome do cinza da Audi. Mas um cinza giz, cimento talvez, muito bonito, muito bonito. E parece ser zero. Parece que tem alguns carros de concessionária que ficam guardados aqui, porque tem ali, por exemplo, uma fila de Mini Cooper. Então assim, parece que tem uns carros que ficam guardados aqui. Aí Porsche, Aston, Astonzinho antigo, a rapaziada que gosta. Verde, interior verde. Olha que belezinha. Só para não passar batido, Lamborghini Urus guardada na capa. E agora quase no final do estacionamento já, achei uma parte bem interessante. Tem aqui um Aston F1 Edition. Inclusive tem a plaquinha aqui na lateral, ó, do F1 Edition. Verde fosco. Maravilhoso. E aí aqui, ó, Rolls Royce guardado. Temos uma Ferrari ali, que eu acredito que seja uma FF. Deixa eu só confirmar, porque tem uns carros que eu ainda... É a GTC, GTC 4 Lusso. Aí, ó, é a GTC. Duas lanterninhas atrás. É porque tem uns carros que eu não vejo tanto, então eu tenho que pegar alguns detalhes para poder garantir. A GTC aqui, aí lá tem Rolls Royce, aqui, esse aqui, um Cullinan com interior vermelho, enorme o carro, gigantesco, um antigo aqui, parece que aqui é uma coleção que tá guardada, tem muito carro, GTC, aqui tem outra, isso parece uma 458, tá parecendo ser uma 458 isso aqui. Uma Speciale, uma pista. Deixa eu ver, uma pista. Parece ser uma pista. Tem a entrada aqui. Talvez uma F8. É, tô confuso, mas tem uma Ferrari V8 aqui. Aqui, mais. Que é isso aqui? Bentley. Bentley antigo. Uns antigão aqui. Olha isso. Não faço nem ideia. Não faço nem ideia do que é isso. Eu sei que parece que isso aqui é uma coleção de carros antigos de alguém aqui. Pra lá, mais nada muito relevante. Tem uma Ferrari ali, vou lá ver. E Bentley, Rolls. Tamanho desse Rolls Royce verde. Olha o tamanho desse Rolls Royce verde. Que coisa absurda. Meu Deus do céu. É muito enorme. É muito enorme. Olha o interior. Interior branco com verde. É muito luxo num carro só, né não? Olha que coisa absurda. Meu Jesus. Então aqui temos F12 tampada aqui, vermelha. A placa ainda ajuda a gente, olha lá, F12 RHK. F12 aqui, temos um R8 azul do lado de cá.
ali GT3 RS, mais Ferrari V8 debaixo da capa. Mais Ferrari V8, parece ser uma semipista também. Mais Porsche RS6. E mais um tanto de carro sujo aqui. Os carros guardados, mais Porsche guardado ali. Mas tem uma McLaren 720 lá do outro lado. Vou lá ver ela mais de perto. E tá aí, McLaren 720S. Meio cinza. Cinza meio azulado. Parece muito com a cor que tinha lá em BH. E agora vamos dar sequência aqui. Vamos seguir reto para a saída. Aqui as vagas de carregamento. Então, só Tesla. Olha aí, a fila de Tesla. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. E deve ter mais ali para estar. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Olha isso. Só Tesla aqui. Só Tesla. 30 e tantos, 35 Teslas juntos aqui. E agora é sim a nossa saída. Mais Rolls Royce. E um Aston manobrando ali. Um Aston conversível. Ó, mais um Cullinan. Essa linhazinha aqui, ó. É feita à mão na lateral dele. Esse aqui mais normalzinho, preto, interior preto. Aqui mais um Rolls Royce gigante, BMW 3. Olha o tamanho disso. Mano, os Rolls Royce são muito enormes. Aqui mais um Aston, lindo por sinal, azul, outro preto. E aqui é onde a gente começou o vídeo, com a TDF aqui do lado. Então é isso aí, deixa o like, se inscreve no canal, manda esse vídeo para todo mundo e em breve mais conteúdo para vocês. É nóis, valeu e tchau, fui!